Salve, que salve, que salve, que salve, titio. Boa noite, rapaziada. Ótima quinta-feira pra vocês. Clips Black Sampa no ar. Sou Thiago JC, pra você que me conhece, pra você que não me conhece também, sou Thiago JC, titio. Chega deixando aquele like, deixando aquele compartilhamento, deixando aquele salve. Se eu não te conheço, eu quero estar te conhecendo. Se apresenta aí. Você tem uma banca, participa de uma banca, mano. Então, coloca o nome dela aí pra mim estar mandando esse salve pra sua banca também, mano. Pra sua família, pra sua quebrada. Quero tá muito conhecendo, trocando essa ideia com você. Live é interação, rapaziada, ao vivo. Então, o cara tá interagindo, espero que você esteja interagindo comigo também, beleza? Mano, hoje vários pesos do rap nacional aqui, sempre do rap nacional. Tem aqueles que já tá consagrado, mas também tem aqueles que é independente, né, titio? Aqui a Rádio Black sempre pensando nos artistas independentes. Uns caras fizeram uns vídeos aí antes do clipe, ficou muito da hora aí que eu coloquei. Outros não conseguiram, mas aqueles que conseguiram aí, vocês vão ver, mandando um salve para a Rádio Black Sampa, para vocês aqui, para mim. Isso é muito da hora. Se você quer seu clipe aqui no programa Clipes Black Sampa, chega lá no Instagram, @Rádio Black Sampa. Se eu não te conheço, se apresenta, troca aquela ideia, fica de boa, dá um bom dia, boa tarde, boa noite, e depois fala do seu clipe, né, mano? Agora, se já te conheço, é só mandar aquele salve, mano, trocar uma ideia comigo, com certeza o seu clipe vai estar passando aqui, beleza? Vamos de clipe já, titio. Vamos já começar com o Tiagão aqui pra você. Lançamento esse som, cara. Já chegou 2021 com lançamento aí, muito da hora, Tiagão, curto demais, rap gospel aí pra quem curte e pra quem não curte também. Tiagão, a música é Se Eu Pudesse Falar com Jesus. Mano, muito pesado essa letra, muito da hora essa ideia. Vamos agora de Tiagão, se liga aí, moleque. Se falar com Jesus, sabe o que eu falaria? Minha confiança está em ti, minha confiança está em ti. Mas eu posso falar com Jesus, e eu sei que Ele vai me ouvir. Ele vai, eu sei que Ele vai me ouvir. Se eu pudesse falar com Jesus, sabe o que eu falaria? Tô morrendo, sangrando por dentro, tô agonizando a cada dia. Os meus sonhos morreram, ninguém matou, foi eu que enterrei. Cada mancada que eu dei, a vida avisou, eu ignorei. Tô perdendo pro vício, calma. Já perdi a família, calma. Tô perdendo a calma. Cada dia que passa o amor se esfria. Já não tô mais feliz com essas companhias. Já não vejo mais graça naquelas coisas que eu via. Tem que me avisaram que é questão de tempo, que o pecado te paga o salário e é só sofrimento. Ele vem violento, bem que me avisaram, pra cuidar com as propostas. E por mais que você gosta, não vale a pena trocar o propósito por um momento. Se eu pudesse falar com Jesus, sabe o que eu falaria? Contaria como essa doença tem me consumido e roubado a alegria. Falaria sobre a depressão e de como me sinto cercado de monstros, refém da minha própria imaginação. Todo pensamento, qualquer pensamento que invade minha mente é assim. De cada 10, 11 é ruim, todos querendo tramar o meu fim. Se pudesse falar com Jesus, o que você falaria? Contaria do abuso que você sofreu quando ainda era uma garotinha, e de como isso dói, dói, e te faz sentir suja. Só lembrar te destrói, destrói. Como isso machuca, não sabe se mata ou se mata esse cara que te faz levantar e tomar banho toda madrugada, pra limpar todo o mal que ele fez se sentir. Se pudesse falar com Jesus, gritaria bem alto: arranca essa raiva de mim. Me liberta do trauma, me liberta da raiva, me liberta da mágoa, me liberta do ódio e de tudo que é Se eu pudesse falar com Jesus, o que eu falaria? Falaria que o topo do topo do topo do topo não é como eu imaginei. Que as naves, que as gatas, que as revoadas de madrugada, que os kits de graça, que a fama que eu conquistei nunca me satisfez. Eu me sinto sozinho agora, cercado por vários, mais do que antes quando do meu lado só tinha alguns. Mesmo estando famoso e no hype e chamado de brabo, se eu parar de fazer o que eu faço, aqui do meu lado não sobra nenhum. Se eu pudesse falar com Jesus, o que eu falaria? Sem pensar duas vezes posso garantir que pedia perdão de fazer minha família sofrer em dia de visita e fazer a família que eu fiz chorar em voltar do caixão. Se eu pudesse falar com Jesus, falaria sou fake. O sorriso em cada postagem é só maquiagem da alma doente. Se eu pudesse falar com Jesus, falaria minha vida é uma fraude. Só consigo sorrir quando alguém me elogia ou quando dão like e quando me aplaude. Se eu pudesse falar com Jesus, falaria me livra do crack. Tô morando na rua e tudo que eu tinha a droga levou. As pessoas têm nojo de mim, minha filha tem nojo de mim, minha neta tem nojo de mim e nem quer conhecer o avô. Se eu pudesse falar com Jesus, sabe o que eu falaria? Tô cansado, esgotado, escravo da pornografia. O que eu quero não faço, é o contrário que faço. Cada dia que passa esse fardo parece que tá mais pesado. Se eu pudesse falar com Jesus, falaria da inveja que sinto, falaria do ódio que sinto, falaria de como eu minto. Se eu pudesse falar com Jesus, falaria que eu tô dominado. O boteco me chama, a cachaça falando mais alto, tô escravizado. Se eu pudesse falar com Jesus, quem falou que eu não posso? Quem falou que ele é seu? Quem falou que não é nosso? Ele veio pra quem? Pro doente ou pro são, já que veio pra todos, é hora de abrir o meu coração. Se eu pudesse falar com Jesus, sabe o que eu falaria? Minha confiança está em ti, minha confiança está em ti. Mas eu posso falar com Jesus, e eu sei que ele vai me ouvir. Ele vai, eu sei que ele vai me ouvir. É, titio, pesada demais essa letra aí, eu curti demais aí. Tiagão chegando aí com, em 2021, com os dois pés na porta aí, mano, arregaçando, da hora essa mensagem, da hora essa visão aí. Curti o clipe, o coral, mano. Me diz aí o que você achou desse som, rapaziada. Mano, comenta aí o que você achou desse som. Tiagão, deixa eu ler certinho aqui o nome da música, ó. Se eu pudesse falar com Jesus. Tô falando sempre o nome do cara, do rapper, do cantor e da música para você chegar lá no YouTube, dar um like, comentar também, se inscrever no canal e fala o que você achou da música aqui. Por quê, mano? Porque isso é muito satisfatório, né? Receber um feedback, receber um elogio, uma crítica construtiva aí para a pessoa... Pro artista, isso é muito legal aí tá recebendo esse comentário de vocês. Então, mano, eu como artista sempre estou comentando e gosto de ver os comentários também. Então, se você quisesse que alguém comentasse no seu vídeo, então chega, faça você primeiro, né, mano? Comenta no dos caras aí, que isso é muito da hora. Vou ver os comentários aqui. Erivaldo aí da Silva, boa noite, mandando aquele salve. Pepe Rodrigues, tamo junto, salve, salve, tamo junto aí, obrigado por estar mandando esse salve aí. Pepe Rodrigues, grupo Mesa de Bar, da hora demais aí, titio. Deixa eu ver quem mais tá aqui, ó. Caruaru, Pernambuco, ó lá, ele é de Caruaru, tamo junto, mano. Grupo Mesa de Bar na hora, tamo na área aí, ó. Pepe Rodrigues, tamo junto. Paulo Santos mandando aquele salve também aí, ó. Salve família, é nóis, tamo junto. Nico Antunes na contenção aqui, ajudando na produção, comentando. Mano, esse Nico Antunes é da hora demais, rapaziada. É, e ele vai estar na frente das câmeras semana que vem, que eu tô ligado. Eita, é isso aí. Então fiquem ligados aí nas redes sociais. Semana que vem vai ter Nico Antunes aqui pra você fazer a pergunta pra ele. É, só não pergunta o time que ele gosta aí, porque senão ele vai te zoar aí, que o time dele tá bem, né? É isso aí, rapaziada. Frederico também mandando aquele salve aí, ó. Falando da rádio, da hora demais aí também. MC Regra na sintonia. MC Regra que tem programação toda sexta-feira, ou seja, amanhã, a partir das 19 horas, curtindo e interagindo. Pesadíssimo, da hora demais o som do MC Regra. E o programa também, rapaziada. Cola. Alex França, mais conhecido como The Break, já tá aqui na área, tamo junto, já, salve, já tô na sintonia. The Break, vai ter som do The Break aí, lyric vídeo pra vocês. Lembrando que aqui é Clipes Black Sampa, só que nós abrimos esse espaço aí pro lyric vídeo, que eu acho muito da hora também, essa arte. Pilitos já tá aí também assistindo. Olha lá, ó, Francisco Silva, tamo junto, Rimas e Profecias, deixa um salve, São João da Barra, 016, interior paulista, olha que da hora, interior chegando pesado aí, Rimas e Profecias pesadíssimo, Saga SG, ó, oh, vamos que vamos, boa noite pra geral, salve, muito obrigado por estar comentando aí, ó, Vânia, Alex França, tamo junto, é isso aí. Luiz Carlos, boa noite, salve meu mano, Rappers You, Fatos do Gueto, Sapopemba, mano, Fatos do Gueto teve entrevista aqui, vocês podem conferir tanto no YouTube quanto aqui no Facebook, beleza? Deixa eu ver aqui mais. Oi? Eles que ganharam os 10 independentes, aí, ganharam os 10 independentes que teve ontem. Você que não assistiu, foi pesadíssimo aí. Pode estar conferindo no YouTube, aqui no Facebook, semana que vem vai estar no YouTube também os 10 independentes aí. Leco Leonardo Ribeiro Pereira. Tá na área também, tem programação toda terça-feira aqui com vocês, rapaziada. Black Sampa, informação a partir das 21 horas. Você que tem um evento, você que tem a sua live, você que tem o seu clipe, pode divulgar lá também. Leco Underline Elo de MCs no Instagram, aqui no Facebook, Leco Leonardo Ribeiro Pereira, tamo junto. Erivaldo mandou boa noite, mandei já boa noite pra você, muito obrigado por estar comentando aí. Leonísio... Acho que é isso. Idolatria desagrada a Deus. É verdade, mano. Idolatria desagrada a Deus. Ó, WR na cena aí, ó. WR vai ter som dele hoje aí, PX011. Rapaziada, já já eu leio o resto dos comentários. Vamos de mais clipe aí, porque o som aqui não pode parar. Agora é diretamente do Pimentas lá, parceiro do WR aí, parceiro da rádio aí, esteve aqui no programa do MC Regra, o nosso Goldman, da hora demais, ele aí participou desse Saga das Ruas aí, a música No Limite, pesadíssimo, ele mandou um recado, vamos assistir o recado dele aí, e na sequência já vai o clipe, tá tudo junto, tá tudo incluso, se liga aí, moleque. Salve família, boa tarde pra nós. Goldman que vos fala. Thiago JC, representando como sempre. Forte abraço, meu mano. Música No Limite. Música que tá contida no álbum Saga das Ruas. Goldman, Romero Ataque, DJ Bidu. Gênesis. Pega a visão, hein, família, que esse álbum vai vir pesado. E essa música No Limite a gente fala do nosso amor pelo hip hop. Pega a visão. Romero Ataque, Goldman. Ah, falar de rap. Rap é nossa vida. Nosso amor. O rap é nossa vida, de verdade. De verdade, de verdade. Essa daqui é só mais uma, né? Se eu ponho a prova o prazer de exercer minha função. Rap é minha vida, batida e vida é minha vida, batida do meu coração. Na mão, caneta, canhão, não posso falhar na conclusão da missão. Mensagem direta, alerta pro meu povo, velho ou novo, é como um atleta na corrida infinita. Eu planejo, penso antes de escrever. Palavra não tem volta, o foco é sério. O efeito sonoro tem o poder de converter sua ideia em reação. A rima é sagrada, o MC tem que ser um ancião. O rap salva os irmãos. O nome do menino é B-Boy Lobo. Irmão, a gente mora na rua, mas a gente tem filho bom, cara. A gente trabalhou bem, tá ligado? Mas é nóis, moleque. Boa tarde pra vocês, fiquem com Deus, certo? E boa sorte pra vocês. A voz dos excluídos, todos unidos somos uma nação. Quando dizemos amor, é amor de rimador. Dedicação, respeito à arte na hora de compor. Ovelhas me escutem, Homer ataque ao pastor condutor. Escute rap, reflita na ideia que ele pode curar sua dor. É até embaçado ficar falando de uma coisa que a gente ama, tá ligado? Uma coisa que a gente vive hoje em dia. Muita treta quando arrumo o perreque, você tá junto. Tudo que eu queria tá pensando no outro mundo, eu faço justo. Mano, é pura satisfação, saindo da zona de conforto, trazendo a visão no planeta de Sião. Quem crê tá ligado, tudo que aprendi foi buscado no passado. Toda vez que chego perto, meu coração aperta. A rima sempre busca aquele que tá pra pouca conversa. Pressa, não convém, veja o fato. Hoje em dia, tecnologia faz estrago. Tava mocado, em casa desse jeito, fechando com os brancos e também fechando com os pretos. Agir sem preconceito, é bom, traz a vida. Se faço por amor, consagra a luz divina. É desse jeito, consagra a luz divina. Se faço por amor, consagra a luz divina. Homer Ataque, Goldman, BFL Studios. Esse é o amor pelo hip hop que a gente traz pro ouvido de vocês, daquele jeito original. Saga das Ruas no Limite, pesado, rapaziada, coloca lá, Saga das Ruas no Limite lá no YouTube, para você tá conferindo esse som. Deixa o like, se inscreve, comenta lá o que você achou desse som aí, mano. Dá aquela moral lá, dá aquele ânimo lá pro artista, né, mano? Falando a verdade, falando a sinceridade, o que você achou. E comenta aqui também, fala aí o que você tá achando desses sons, rapaziada, beleza? Deixa eu ver aqui, quem mais... Ó, The Break comentou aí, ó. Salve, família, daqui a pouco, The Break, 7 anos, rapaziada. É isso aí, o nome da música dele aí, pesadíssima aí, da hora demais. Chegou pesado nessa música aí, é um lyric videozinho da hora demais, mano. Também a Saga TCDA tá em casa, na melhor rádio da região de Guarulhos, SP. É isso aí, tamo junto, obrigado aí pela consideração aí, ó. Rádio Black Sampa. É, aí quem foi o nosso parceiro aí, Rafael de Oliveira. Alguém conhece o Rafael de Oliveira? MC Regra, titio. WR na fita, já mandei um salve também. Renata MC falando boa noite, Thiago JC, cheguei chegando, é nós, tamo junto. Um abraço para todos da Rádio Black Sampa. Começou bem com o Tiagão, curto demais trampo dele, que Deus abençoe a cada dia mais. Fazer sempre rap gospel, lindos, é da hora demais mesmo aí, ó. Vaguinho também chegando aí, salve Vaguinho, tamo junto. Seja bem-vindo a Guarulhos, é nóis, rapaziada. É, Pancadaria Record está em casa, WR, eu disse aí, ó. Também The Break falando, salve Thiago JC, obrigado pela oportunidade, gratidão. The Break aí, mano, que falou que já vai voltar aí, deu uma parada de tudo aí, uma acalmada, mas que fé em Deus, em fevereiro vai voltar pesadão aí, tamo junto aí sim, mano. The Break, 7 anos, vai ter, tamo junto, MC Regra, Leco na sintonia, a programação da rádio aí, os apresentadores colando, olha que da hora, mano, um ajudando o outro, fortalecendo, é isso aí, tamo junto, titio. Olha a rapaziada do The Break chegando aí, dando aquela força, a Soraia Mendonça também chegando aí, Soraia Mendonça tem a programação aqui, Hora Empreendedora, toda terça-feira, a partir das 19 horas, pesadíssimo também, da hora, sempre trazendo um som ao vivo e falando aquelas dicas de empreendedorismo para vocês aí, entendeu? Tudo de graça para vocês, rapaziada. Então, você que tem seu pequeno, médio ou grande empresa aí, seu negócio, então cola no programa da Soraia para você se informar melhor aí e ter uma qualidade boa no seu serviço aí, ó. Comenta aí que o programa tá 1000 graus, da hora, mano. O Regra também tá presente, usando a caneta e o papel na mente. Aí sim, hein, tio? Hoje The Break, 7 anos, é isso aí, rapaziada. Jorge Moraes aí, ó, JG Louco, não é isso mesmo? Já esteve aqui também. Boa noite pra nós, tamo junto. Compartilha aí, família. The Break tá pedindo, também tô pedindo. JG Louco na área. Vânia, vamos aí, família. Curtir esses som pesados. Um confere na página The Break e outros sons tops aí, ó, rapaziada. Vamos tá curtindo essas páginas aí dos caras que tô falando aí, beleza? Marcos Vinícius mandando boa noite. Emerson Oliveira, salve Black Sampa. Black Spear, Zona Sul. Ah, salve Black Spear, falei errado. É isso aí, tamo junto. Esteve ontem nos 10 Dependentes, logo mais vai estar no YouTube semana que vem, rapaziada, para vocês estarem curtindo lá também. youtube.com/Rádio Black Sampa. Ah, foi postado no site ou no site da rádio, matéria deles aí, ó, que da hora, mano. Do Black Spear, quer a sua matéria, troca ideia com o César Tex aí, mano, no Facebook, no Instagram, aí tem o número dele. Vamos de mais clipes, daqui a pouco eu continuo lendo os comentários aí, rapaziada, vamos de... As minas no rap, chegando no soul aí, sempre fazendo muita diferença. Tem que estar mais difícil para elas, né, mano? Que tem mó correria. Mas essa aqui eu peguei lá no canal Colors Brasil, um canal que tá crescendo muito da hora. Só artista de ponta lá, chegando lá, da hora demais, independente e alguns renomeados. Francine Mo, Supergirl, é o nome da música, Estúdio Performance, pesadíssimo, se liga aí, moleque. To strike it, só notícia, vários likes, que delícia. Poderosa como um baque. Por onde chega destaque. Supergirl, foi Deus que me fez assim. Black Pearl, sorriso de marfim. Ai, a fissura, não disfarço minha formosura. Gosto de doces e travessuras. Doce, veneno, loucura, bem. Diva, arrasa, rouba na cena onde passa. Gold, placa, gata amanhã se extravasa. Melanina, viu, estrequinino, viu. Garota quente, 1000 grau, regada, ouro e brilho. Nem todo seu ódio me contém. Oh, yeah. Seu sangue nos olhos, vou além. Vou além. Com sinceridade, tô blindada da sua vaidade. Meu coração não tem espaço pra você. Oh, yeah. Diva, arrasa, rouba na cena onde passa. Gold, placa, gata amanhã se extravasa. Melanina, viu, estrequinino, viu. Garota quente, 1000 grau, regada, ouro e brilho. Diva, arrasa, rouba na cena onde passa. Gold, placa, gata manhã se extravasa. Melanina viu, estrequinino viu. Garota quente 1000 graus, regada ouro e brilho. Diva, arrasa, rouba na cena onde passa. Gold, placa, gata manhã se extravasa. Melanina viu, estrequinino viu. Garota quente 1000 graus, regada ouro e brilho. Pesadíssima, mano. Da hora demais, você viu? Da hora o beat. Chegou aí tranquilona e agressiva ao mesmo tempo. Da hora demais a letra aí, mano. É, chegando também no pensamento dela, no que ela acredita. Da hora demais aí, rapaziada. Hein? Colocando a verdade dela na letra. Da hora demais, rapaziada. Eu curto demais. Mas Minas, na música inteira, curto mesmo, rapaziada. Tamo junto. Deixa eu ver aqui que tá mais mandando um salve aqui. Ó. Aqui é Mano Vini, direto de Barueri. É nós. Mandam aquele salve, Barueri. Rap em cena. Tamo junto. Obrigado, Barueri, que tá chegando aí, ó. Emerson mandando um salve, Manos e Mina. Padaria Record chegando aí também, rapaziada. Que não deixou o like, deixa o like. Compartilha. Segue aqui. Depois, rapaziada, acabando o programa, você chega lá no YouTube da rádio, segue lá, rapaziada, se inscreve lá. Falta 12 pessoas para nós bater 1000 seguidores, rapaziada. Então tá pertinho. No Instagram, já passamos de 4000 seguidores, então da hora demais. Batemos essa semana aí 4000 seguidores, obrigado mesmo. Cada vez mais crescendo para chegar mais pessoas, vocês estão ajudando, isso é muito importante, um ajudando o outro, nós passando... A galera independente aqui, e é assim que a cena do hip hop cresce, titio. Também participe dos 10 independentes aqui toda quarta-feira, a partir das 19 horas aqui. Se você quiser, tanto aqui no Facebook quanto no Instagram, tem o número do César Tex, ou manda mensagem aí na página que nós vamos responder você aí, passando o número dele para você participar dos 10 independentes. Concorrer à sessão de fotografia aí, logo mais vai ter mais premiação aí, beleza? Mais eventos. Então, esteja conectado com as redes sociais da rádio para você estar participando de todos esses eventos, beleza? Emerson falou boa noite ao pessoal da Black Sampa, boa noite. Danilo Cavallo aí, ó, que tem programação de rock, é isso aí, ó, toda segunda-feira, tamo junto a partir das 22 horas. Tamo junto aí. Quem curte um bom rock aí, tem que colar na Black Sampa, que também tem, hein, rapaziada. Emerson curtindo demais, pancadaria curtindo demais aí, ó. Rapper Ed, aqui, Caruaru, Pernambuco. Salve, rapaziada do Pernambuco. Tamo junto aí, ó. Salve, Pilitos também. Pilitos, meu irmão aí, ó. Satisfação, tamo junto. Gratidão, é nóis aí, o The Break, Saga. É da hora demais aí, curtindo aí. É isso aí, rapaziada. Alexandre aí, ó. Thiago, larga o aço. Minha família aí, sim, tio. Tamo junto. Ah, aumentei o último volume aqui em casa. E vocês aí, ó, aí, rapaziada. Comenta aí, fala o que vocês estão achando aí. Faz igual o Saga aí, salve que salve. Manda aquele salve, meu mano. Vini Barueri. Salve, Vini de Barueri. Tamo junto, tio. Diego Henrique, manda um salve. DH, Rap Cristão. Tamo junto aí, Rap Cristão. É nóis, rapaziada. Eltão nas beats aí, ó, Cotia na cena, salve Eltão, muito obrigado por estar chegando aí, ó, Cotia na cena, tamo junto. Cícera aí, ó, que tem a programação aqui, Mulheres de Ferro, também muito da hora aí. Thiago manda um salve para as Mulheres de Ferro, salve Mulheres de Ferro, chegando muito da hora com a programação, trouxe programação de games aí que eu tava vendo, muito da hora também. Salve Danilo Cavallo chegando aqui no estúdio também, rapaziada. Então, forte abraço a todos da Black Sampa, tamo junto. Deixa eu adiantar que já volto a ler os comentários, rapaziada. Não saiam daí, vou estar lendo os comentários. Vamos de mais som, titio, porque o tempo não para. Vamos de PX011 aí, ó, voltando de novo pro Pimentas, Guarulhos, São Paulo aí. Resolvi mudar. Produção, Eric Drau, muito da hora aí. WR vai lançar um papo aí antes de começar a música, mandando aquele salve para vocês. Curte, comenta, compartilha. Se liga aí, moleque. Salve, salve, Thiago JC, Rádio Black Sampa e todos que estão sintonizados aí na programação, firmeza. É o seguinte, aqui quem vos fala é o WR do grupo PX011, passando aqui, ó, só pra deixar aquele salvão, certo? Daqui a pouco vai tocar uma música aí que eu curto pra caramba, certo? Que eu escrevi ela com muito sentimento, firmeza, porque é uma pessoa próxima a mim, passou por essa situação, mas graças a Deus aí conseguiu dar a volta por cima, certo? Então espero que vocês ouçam essa música, se identifiquem, certo? E de alguma maneira consiga ter uma direção aí pra solucionar alguns problemas, beleza? Tamo junto, família! Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Pra quem quis o meu fim, eu te digo, estou vivo e ainda mais forte e destemido na selva. Coragem é o lema, sobreviver a meta, vivendo e aprendendo, um dia por vez. Respeito acima de tudo, cada lugar sua lei. Saber entrar e sair, aqui é fundamental. Sempre Deus no coração pra livrar do mal. Mas algum tempo atrás eu não pensava assim, pois a vida não fazia sentido pra mim. Na loucura com quem se dizia parceiro, mas só colava comigo por causa do meu dinheiro. E na hora dos venenos ninguém veio ajudar. O bom samaritano a se levantar. Nem todos que te abraçam realmente quer seu bem. Poucos estenderam a mão quando mais precisei. Posso até contar nos dedos os que foram verdadeiros. Se não fosse por Deus, eu tava no sofrimento. É desse jeito, mas nada abala um vencedor. Eis-me aqui firme e forte, na caminhada estou. Lamento aos que quiseram ver minha derrota. Foi apenas uma prova, moro, tô de volta. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Pra quem quis o meu fim, eu te digo, estou vivo. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Mudei porque almejo entrar no paraíso. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Pra quem quis o meu fim, eu te digo, estou vivo. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Mudei porque almejo entrar no paraíso. Amigo verdadeiro, somente o Criador, que está ao seu lado mesmo na hora da dor. Mas no momento difícil, olha só, eu pensei que ele me esqueceu. Veja bem como eu errei. Valorizei muitas vezes prazeres momentâneos. Conheci a traição por parte dos meus manos de milianos. Vai vendo só, dinheiro é maldito. Foi bom pois percebi quem realmente está comigo. Cifrão corrompeu, até escolhido de Deus. Judas Iscariotes pode ser um dos seus. Cuidado com quem abraça. Lucifer era um anjo que imaginou ser o mestre, foi transformado em demônio. Assim acontece, até que o truta aqui tá do seu lado, que toca nessa mão imaginando seu fracasso. Mas quando a chapa esquenta a gente vê quem é pá. Dos 5 mil à direita, quantos vai te ajudar? Sempre vai ter um Caim planejando seu fim. Mas não perca a fé, pensa assim, Deus é por mim. Mudanças são necessárias pra te fortalecer. Atitude é fundamento essencial pra vencer. Vamos viver, porque nós temos tão pouco tempo. Vamos correr, chega irmão, de caça ao vento. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Pra quem quis o meu fim, eu te digo, estou vivo. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Mudei, porque almejo entrar no paraíso. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Pra quem quis o meu fim, eu te digo, estou vivo. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Mudei, porque almejo entrar no paraíso. Hoje tudo se fez novo, minha vida mudou. Só tenho a agradecer ao meu eterno Senhor, que sempre olhou pra mim com sua misericórdia. Quando eu pensava que era o fim, ele abriu outra porta. Tudo agora faz sentido, foi tudo necessário. Pra que através de um rap, o Pai seja exaltado. Quantas e quantas pessoas passam os mesmos venenos. Ouça essa canção e veja, ainda há tempo. Eu resolvi mudar, então você também pode. Seja na leste ou oeste, zona sul ou na norte. Acredite guerreiro, tudo é aprendizado. Os erros são lições pra te deixar preparado. Se você tá pelo errado, o primeiro passo é querer. E aos poucos, Deus vai mudando você. 9 meses, reabilitação. E agora, novo homem pra quem de repente outrora por um descuido se envolveu e caiu no mundão. Falo por experiência, é tudo ilusão. vi vários amigos que cresceram comigo na guerra por território, se tornar inimigos. Então te digo, como está escrito, não juntais tesouro nessa terra, os do céu animais. Muita paz e toda glória ao rei dos reis, por me dar essa chance de começar outra vez. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Pra quem quis o meu fim, eu te digo, estou vivo. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Mudei porque almejo entrar no paraíso. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Pra quem quis o meu fim, eu te digo, estou vivo. Eu resolvi mudar, não pra agradar certos tipos. Mudei porque almejo entrar no paraíso. É, rapaziada, mano, que mensagem louca. O que vocês acharam aí? PX011, resolvi mudar, rapaziada, é isso aí. Nós queremos que a política mude, a vizinhança mude, nós queremos que o mundo mude, mas nós temos que mudar antes de qualquer coisa, né, rapaziada? Mudar nossos pensamentos ruins, nossas atitudes. Da hora demais aí a visão do WR PX011 Titio. Deixa eu ver aqui, ó. É, Altão comentando aí que ele que produziu The Break. Altão é produtor também, Altão nas beats, procura aí, rapaziada, da hora demais. Cotia e região. É, Marcos Vinícius aí, ó, falando, pesado, parabéns pelo programa, JC, pesado, só independente, aí, ó, pesadas, peso nas levadas, da hora demais aí, ó, Alex, The Break também curtiram pra caramba aí, ó, mandando um salve pra geral aí, chamando também, faça isso, rapaziada, se não deixou o like, deixa o like, se não compartilhou, compartilha, segue a página se não for seguidor e nos ajude nessa, titio, olha lá, o Elton curtindo aí, Queijinho mandando um salve, salve Queijo, beijo, é nóis. Queijinho, a dona do barraco lá, a rapaziada que manda em nós, em mim, no caso, né? Tem que mandar um salve, senão apanha quando chegar em casa, da pequenininha. Sandro do Rap, boa noite, meu mano JC, salve Sandro, o cara que chega forte no Rap Nacional aí também, ó, Sandro aí, ó. Net Alves também tá mandando salve pra mim, está presente aqui no Estúdios Black Sampa, tamo junto, rapaziada, faz parte da produção também. Altão colocando aí, ó, o YouTube dele, quem quiser seguir, mano, segue lá, dá aquela, se inscreve no caso, né, dá aquela força, toda semana tem beat novo aí pra vocês, mano, tem um catálogo de beat enorme aí pra vocês estar escolhendo o beat pra o seu som aí, rapaziada. The Break, 7 anos daqui a pouco, hein, rapaziada? Vários comentários, Vânia, curtindo demais aí. The Break já tá tocando pra você aí, ó. PX011, JC Rap, Wallace Fernandes aí, da hora demais. Wallace Barbosa, do Jardim Santa Cristina. Salve Santa Cristina aí, ó. Quebrada, da hora demais aí, rapaziada. Unidos somos fortes, toca aí. Salve, Sandro, mano. Como você já tocou aqui, mano, já falando pra geral aí, pra tocar o som de vocês aqui no Clips Black Sampa, chega lá no Instagram, arroba Rádio Black Sampa, ou até no meu, mano, arroba Thiago JC Oficial. Se eu não te conheço, troca uma ideia comigo, se apresenta, dá um bom dia, boa tarde, boa noite e fala do seu som, né, mano? Agora, se eu já te conheço, chega lá, mano, troca aquela ideia comigo que é nóis, tamo junto. Mas, quando eu começo o programa, a playlist já tá fechada, rapaziada, beleza? Salve, salve, boa noite pra geral. Mataque da voz, na voz 018 no ar. Aí, rapaziada, tamo junto, 018 e região. Aí, ó, todo mundo pedindo a música do The Break. Rapaziada, já ela tá na playlist, rapaziada. Vai ter a música dele, fiquem de boa aí. Vamos de mais clipes aqui, rapaziada. Agora mais um consagrado no rap aí já, vários anos. E lançamento 2021, não poderia deixar de faltar aqui na Rádio Black Sampa, no programa Clips Black Sampa, MV Bill aí, se você curte, aí, rapaziada, CDD, o nome do som é Quarentena 2021, rapaziada, teve Quarentena 2020, esse aqui é o 2021, vamos ver as ideias do negão, vamos ver o que ele tá trocando ideia com nós aí, MV Bill, máximo respeito, se liga aí, moleque. MV Bill tá em casa. Cuide-se, proteja-se. Tempos difíceis, A Organização Mundial de Saúde avisou. Fizeram pouco caso, o chefe de estado minimizou, demorou. Perderam tempo com coisa que não me interessa. Quem tem noção do vírus tá com medo, tá com pressa, sei. Incompetência vem na frente sim, se dependesse deles a epidemia não teria fim. Presos na inércia, é cada um por si, a cena é essa. O fim de tudo para alguns é quando tudo começa, sei. Com povo gado é mais fácil levar de lambuja. Lavaram as mãos, mas a boca continua suja. Alguém avisa pra esses cara que a gripe é mundial e a cada dia o número de infectados dispara. As ruas estão vazias, assim que tem que ser. Marcar uma temporada em casa se quiser viver. Só sair em situações especiais pra comprar itens considerados essenciais na favela. Pra nós a Covid é diferente. As casas não são grandes, geralmente muita gente. Aglomeração inevitável. Alguns lugares ainda não tem água potável. Se cuida aí, que vai faltar espaço na UTI. Se a gente não fizer o certo pra se prevenir, lavando bem as mãos, evitando toque na mucosa. O bagulho é sério, não tem cura milagrosa, pois bem, não tem plano de contingência. Alguns vão se contaminar por conta dessa negligência. Outros vão pegar por conta da ignorância. Liderança que se perde, se acha na arrogância. Se ligou que o corona deixa de lona, o estrago veio à tona. O mal contamina, cada esquina é mais sério do que se imagina. Só faz a sua parte que eu faço a minha. Não pense que é só uma gripezinha. A guerra é muito grande pra uma mente tão pequena. O mundo tá parado e a gente tá de quarentena. O cuidado é nosso para não pagar com a vida. Covarde do Covid, o capiroto te convida. Sua máscara caiu, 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 a sua máscara caiu, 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 caiu e todo mundo viu. Ei, o mal é contagioso, mas o bem é contagiante. Na frente a gente se encontra, ou não, vem nós, original rap nacional. Ei. Pesado, tio Bill na área, rapaziada. Aí, ó, Louco CDD, RJ, sendo sempre representado aí por ele, Marechal, vários caras aí, mano, do RJBK, mano, vários caras que chegam de peso aí do Brasil todo. E MV Bill, muitos anos aí no hip hop, no rap. E, rapaziada, deixa eu mandar um salve aí. Daqui a pouco vai ter o programa, a partir das 21 horas, o programa A Força do Samba com Drico Mariano. Vai ter Walter Poli, Portuga, China Formosa para vocês aí que curte um bom samba aí, rapaziada. Um pagodinho cola. Rapaziada, nós vamos adiantar já passando mais clipes para vocês aí, rapaziada. Beleza? Que o som não pode parar, o horário tá apertando, então vamos adiantar para passar todos os clipes no horário certinho aí, beleza? O próximo aqui, rapaziada, Maze Runner, dos caras aqui de Guarulhos aqui também, os caras do trap, da nova geração aí, pra quem curte um trap. Aqui nós tocamos, mano, Soul Music, né, Camina, nós tocamos rap gospel, nós tocamos rap de mina, nós tocamos gangsta, MV Bill chegando com um beat bem lento, assim, a ideia é bem firmeza. Agora nós vamos chegar com trap aí, mano, sempre diversificando aí, não temos panelinha, sempre tentando ajudar todo mundo aí da Black Music. Wicked Mafia, Maze Runner, salve os caras da batalha aí daqui de Guarulhos, né, mano? Medina, Gossan, tamo junto, os caras são firmeza demais aí, mora no meu coração, é nóis. Vamos curtir esse clipe aí e vocês me digam o que vocês acharam, se liga aí, Maze Runner. Battery glow 9, OG for life, smoke buds on pipe. sipping lean back, drive, scar, all night. Patrick, long nine, side beach, online, OG for life. Hoje o que me faz dormir é o que tirava o meu sono. Tô atrás das notas, não espero a sorte. Quantas vezes eu caí, sempre mais forte eu levanto. Cê sabe que eu corro pra viver meu sonho. Me encontrei no labirinto, vocês estão perdidos. Vão dizer que me conhece, que era meu amigo. Não curto seu trap chato, seu drip é esquisito. Se brotar na minha frente, esmaga igual mosquito. Chevette com tração traseira virou grit skrrr. Se eu pisar mais fundo, confunde o bloco do motor. Não ando de Santa Fé, e ela não sabe o que quer. Toma Bombay, abre cinto na colher. Fumando igual chaminé, curte MD, só pra se manter de pé. Se eu fornecer, ela não sai do meu pé. Quem te falhou, o que cê quer? Deixa eu pegar na minha backpack. Olha pra mim, jigue de garola azul, Jauri pode acelerar os inimigos. Não olha pra minha juju, ela pode te cegar. Pede pra mim, brilho reflete em tu, grana não pode pagar. Marroquino do verdinho, que eu já mandei te chavar. Patrick on nine, Cotia for line. Next, my butt's on by home. Drip, sip, lean, drive home. Scars all night, drive home. Patrick on nine, yeah. Ei, toca os teu bus, oh yeah. Ei, teu bus, oh yeah. Só bitch online, oh yeah. Patrick on nine, OG for life. Smoke buds on pipe, drip, sip, lean back, drive. Scar all night, Patrick long nine, Sabich online, OG for life. Hoje o que me faz dormir é o que tirava o meu sono. Tô atrás das notas, não espero a sorte. Quantas vezes eu caí, sempre mais forte eu levanto. Cê sabe que eu corro pra viver meu sonho. É, rapaziada do trap chegando aí pra vocês, tio, nova geração aí, pessoal daqui de Guarulhos aí, curti bem o videoclipe, mano, da hora demais, o beat louco demais, Medina, Gussan, mano, da hora demais, vocês são queridos meus e tem um ótimo talento aí, rapaziada, cada vez mais aperfeiçoando. Medina, mano, rima pra caramba, cara de batalha, então, pesadíssimo. Deixa eu ver o que quem comentou aqui. Aqui, ó. É o Tom falando, isso é verdade mesmo. Rádio Black Sampa dá uma atenção verdadeira mesmo para quem tá começando. Parabéns a todos envolvidos. Tamo junto, Elton. Elton também sempre fortalecendo aí, rapaziada. Diretamente de Cotia, Elton nas beats, rapper Lil Dada e Elton. Gratidão pelo apoio a todos a curtir meu trabalho e na sintonia, rapaziada. É isso aí, Net mandando um salve. Alex França também, The Break. Rapaziada, falando dele, demorou, mas chegou. Vamos chegar nesse som aí pesadíssimo, com uma ideia bem firmeza. The Break, 7 anos para vocês. Pesadíssimo, se liga aí. Moleque, que esse som tá pesado, se liga. Salve, salve família, firmeza total. Por aqui The Break na voz, certo? No comando Thiago JC, aquele jeitão pesado, certo? Música 7 anos afastado, certo? A música para você refletir bastante, a música que tem muito Deus também. A música para falar, que fala que você não pode desistir em meio ao caos, entendeu? E relata várias situações social também. Daquele jeito. É nóis, estamos juntos. Sete anos afastado me fez refletir, me fez refletir, me fez refletir. 7 anos afastado me fez refletir. Bora The Break, chegou tua hora. A luta não para, o teste é agora. Pior que eu vi, tudo de fora. Cansei de ser telespectador. VMC jogando merda no ventilador. Por formas, status, poder, esquece o significado. RAP, favela que clama, povo que chora. Sem trampo, filho pede moeda. Enquanto ele pede ajuda de porta em porta, muitos ignora. Mas essa é a primeira opção. A segunda é sair muito louco, metendo o cano, jogando no chão. E você diz que é ladrão, na tua porta não teve atenção. Analisa a vida do cara e vê se ele teve opção. Risa a corrupção, onde quem tem rouba mais. Cadê o dinheiro da Lava Jato, do mensalão da Petrobras? Povo esquecido, descanso é constante. Favela que sofre, mas segue adiante. Eu tive que assassinar meu eu pra seguir avante, em busca de um propósito, visando o futuro. Nem sempre o que seus olhos vê se resume tudo. Porque um dia me disseram pra mim parar, eu meti o pé e deixei a bola rolar. Porque um dia me disseram pra mim parar, eu meti o pé e deixei a bola rolar. Porque guerreiro que é guerreiro não tem medo de errar. E se eu não arriscar, quem vai arriscar por mim? Se amanhã o jogo virar, como eu vou ficar quando chegar no fim? Porque guerreiro que é guerreiro não tem medo de errar. E se eu não arriscar, quem vai arriscar por mim? Se amanhã o jogo virar, como eu vou ficar quando chegar no fim? Nunca deixe ninguém falar que você não pode. Já tentaram manipular, me rotular, mas fui mais forte. Pela família, pelo hip hop, não baixei a guarda, troquei. Tipo num box, lembrei de cada plano traçado, de cada obstáculo, de cada amigo que tá do meu lado, de cada amigo que já não tá do meu lado, caralho. Se a vida é um flash, eu tô tipo The Flash, 3 do 5 correndo pra ser alguém no Nordeste. E se eu paro, ouço minha mãe gritando, não se ilude com o mundo, moleque. Se a vida é um espelho quem faz. Mas confesso, tem dia que nem no espelho me vejo mais. Me sinto cansado, semblante abatido, mas vejo meu filho, isso dá incentivo pra seguir lutando pelo sonho. Sonho do dia viver em cima de um palco, mas por enquanto eu bato cartão de segunda a sábado. Agora vocês entendem porque me sinto cansado, mas não fracassado, porque tenho fé e carrego comigo esperança. Enquanto VA no pulmão, sou o sopro da mudança. Diz o ditado, quem corre cansa, quem espera não alcança. Se você quer mudança, se move, levanta, só toma cuidado nessas andanças, porque quem muito vacila sangra. Vejo isso desde criança, aprendi tomando Danone, mas sim correndo na lama. No Pernambuco só eu sei o que eu sofri, a dor, os traumas ainda vivem em mim. Mesmo assim não desisti, vou seguindo assim. Não me preparei pro mundo, o mundo que se prepare pra mim. Porque guerreiro que é guerreiro não tem medo de errar. E se eu não arriscar, quem vai arriscar por mim? Se amanhã o jogo virar, como eu vou ficar quando chegar no fim? Porque guerreiro que é guerreiro não tem medo de errar. E se eu não arriscar, quem vai arriscar por mim? Se amanhã o jogo virar, como eu vou ficar quando chegar no fim? Porque um dia me disseram pra mim parar, eu meti o pé e deixei a bola rolar. Porque um dia me disseram pra mim parar, eu meti o pé e deixei a bola rolar. The Break, 7 anos, rapaziada, o trap chegando pesado aí, rapaziada, com a ideia da hora aí, rapaziada, é isso que eu curto. The Break sempre chegando pesadíssimo aí, produção, Elton nas Beats, rapaziada, quer produzir aí, procura Elton nas Beats, o cara tá sempre colado aqui com a Rádio Black Sampa, beleza? Rapaziada, já vamos de próximo som aí, ó, Fábio Braza, MC Cid, Vietnã, Apolo, JP, Tavim, Cypher do Fim do Mundo, rapaziada. Fábio Braza, pesadíssimo aí. Da hora, já participamos de evento aí. MC Cid foi campeão do Duelo Nacional de MCs de 2016. E ele mandou um salve, hein, mano? Então vamos curtir esse som logo aí, rapaziada. Com salve da MC Cid, campeão do Duelo de MCs nacional aqui do 2016, MC Cid, também de lá do DF. Então vamos curtir agora, se liga aí, moleque. Salve, salve, Rádio Black Sampa, aqui é MC Cid na voz. Queria deixar um agradecimento, um salve especial para Thiago JC. Muito obrigado por ajudar o hip-hop underground, música de ideologia, chegar a todos os lugares, certo? Tamo juntão e fica geral sintonizado, é nóis. Bendito é o fruto. Ah, no beat do Senna o papo não pode fazer curva. Ah, avisa lá que se o brasa tá na cena é previsão de chuva. E eu tô bem louco e só tomei suco de uva. E cada rima minha é o soco do Holyfield, mas sem luva. Vai tomar no curva. Problema não é o Covid que mostrou que o problema é que a desigualdade gera genocídio. Chamo o Cídio, Apolo, Vietnã, o Jóquio, o Tavim, que hoje eu tô a fim de causar um politicídio. E não adianta gritar fora, pois eles têm foro, e os que não vão pro fórum até agora não foram nem para o presídio. Hip hop I need you, me use, pra que eu possa chegar na cabeça desses moleque antes da Uzi, pra que eu possa chegar na sua casa antes do iFood. Me ajude, tô correndo mais que o Bolt, gastei meu boot, pra que eu possa alcançar seu coração antes da coach, me escute. E eu falo com Deus, mas ele nunca me ouviu. A mente enche, mesmo tendo olhar tão vazio. Sofri por tanta coisa e a maioria nem existiu. Eu sou o primeiro cachorro, dono do próprio canil. Mente travada como funil, pega bala, fudeu, língua feita fuzil. Esse erro fui eu. Qual parte dessa não entendeu? Eu sou meu anjo, meu diabo, cabo a rabo, isso sou eu. Hoje eles dizem barulho pra batalha, mas travei minhas batalhas no silêncio sem fazer barulho. Desculpa te falar a verdade, mas tu não engole a realidade, pois tá entalado de orgulho. A resposta da vida tá toda na observação. Percebi isso nos pequenos detalhes do dia a dia dentro da minha refeição. Entendi que se um ovo quebra de fora pra dentro é morte, se é de dentro pra fora é vida. E vi que o mesmo se aplica quando se fala em motivação. Já fui em busca do amor e saí procurando Vênus. Sem história de pescador, vivia procurando Nemos. Constantino e na minha mente saiu procurando demos. Hoje eu me encontro mais, então tô procurando menos. Não me acho mais, não me rebaixo a nível cabacho só pra ser visado. Não sou milionário, mas sou visionário. Não fecho o cotário só pra ser visado, que eu já vi pilantra andando de elantra, enquanto o artista rezava um mantra por não ganhar nada daquilo que canta e pagar o preço de ser desvalorizado. Se o céu é o limite, eu sou avião, com esses mano no pit, visão de gavião, vivendo a vida com apetite, os bicos na narração, eu viajando pra Buenos, cala a boca Galvão. A regra aqui é nós quem dita, e eu fechei com a bendita, com a mente milionária pra deixar minha mãe bem rica. Em cada passo a trajetória, o foco é na vitória, pra fazer mais história do que o eu Zébio no Benfica. Eu quero que a elite queime. Passei só por dois mendigos na Oscar Freire, já que o que nós põe na letra nunca foi suficiente. Vai a tinta da caneta, escorre mais sangue da gente. Ganhei que o ciclo é curto, é tanto assunto pra abordar, mas eu posso morrer na rua em uma abordagem. Pobre com antecedente, ninguém vai me procurar, é o tipo de relato que não vai pra reportagem. Sabe que o crime cria os moleques sem pai. Tem pai que ainda tá vivo, é como se estivesse morto. Certas conexões não chegam pelo Wi-Fi. Na curva o sinal cai, se alguém ganhar seus papos torto, é poucas pra fazer minha cara. Sem BO, sem palha, eu tô ligado que é o que cês menos queria. O jogo é sujo, parça, os cara nem disfarça. Eu sigo vivo agradecendo cada dia. Eles pensaram que eu seria só mais um. Contrariei todos e hoje eu tenho um mundo. E quero bem mais, não pra ser segundo. Eu quero bem mais, que eu sonho muito, muito. E hoje eu quero mais, yeah. E hoje eu quero mais. E hoje eu quero mais. E hoje eu quero. Não troquei de falar e nem troquei bala pra ajudar alguns trocados. Eu entro pelo teto, quebro todas essas portas. Bendita abrindo portas pra quem corre pelo certo. Te passo o papo reto, escrito em linhas tortas, enquanto você escreve ideias tortas pelo reto. Comércio abrindo a night, então avisa Loki, pra quem só avisa like. Eu sou Ragnarok, cê sabe essa cena assassina. Se cê sobe certo, se esse som subir só soma. Essa sessão é só sucesso. No comando dessa porra tem o Bozo, o Brasil virou circo e a população virou palhaça. Marxismo, reverse, estupro culposo. Ainda tô decidindo qual piada é mais sem graça, já que lá em cima a situação tá meio esquisita. A população faz a justiça com as próprias mãos. Inclusive aqui tá em falta, a gente faz justiça com cifra, cês fazem injustiça com cifrão. Inclusive aqui tá em falta, a gente faz justiça com cifra, cês fazem injustiça com cifrão. Inclusive aqui tá em falta, a gente faz justiça com cifra, cês fazem injustiça com cifrão. Fazem injustiça com cifrão. É, rapaziada, pesadíssimo aí, ó, pra vocês. Fábio Braza, MC Cid, Vietnã, Apolo, JP, Tavim, Cypher do Fim do Mundo. Os caras já tem um nome da hora aí na cena, mas mesmo assim, cola lá, deixa o like, comenta, se inscreve, fortalece mais e mais, rapaziada. Salve aí também, mano, rapaziada do Folha Chaparral aí, rapaziada, tamo junto aí. Lion Autoestima, Gula MC, MC Bolha, muito obrigado por cada um. The Break, que ficou a live toda também, nosso parceiro de Cotia é o Tanas Beats. Vou ficando por aqui, fiquem com Deus, até mais, uma boa noite e daqui a pouco a força do samba, vocês não podem perder, fica sintonizado, mas eu vou ficando por aqui, fui!